parabéns, dando dublador de Araki. Mas não desanime não com o canal. Quero que você tenha muito sucesso. É o que eu desejo de coração. Araki, fez um ano. Nossa, parabéns pra ele. Parabéns pro canal dele. É muito bom. Parabéns pelo canal. Feliz aniversário. Oi, Dan. Desejo pra você parabéns e muito sucesso. Bem, eu gosto do canal do Dan, dublador de Araki, porque o canal dele é um canal muito criativo, é inteligente, tem umas tiradas bem sacanas, divertidas. É um canal diversificado, é diferente, os vídeos são rápidos, não é aquela enrolação, eu gosto, desejo a ele sucesso, porque ele tá fazendo hoje um ano de canal, né, e parabéns, sucesso pra ele, é o que eu desejo, sucesso, sabe, muito sucesso, é isso que eu quero pra ele, sucesso. Bem, eu desejo que ele não pare nunca com a sua criatividade, que o canal dele cresça cada vez mais e que ele tenha muito sucesso. É o que eu desejo. Parabéns pelo primeiro aniversário do Dan, dublador de Araki. Gosto dos vídeos com cenas de sexo. Oi, Dan, dublador de Araki. Feliz aniversário. O que dizer de um canal que eu curto muito? Eu sou inscrito e acompanho. Dan, dublador de Araki, é um canal que eu gosto muito. Acompanho sempre. Toda vez que eu tô no hotel, eu tô de boa, eu vejo os vídeos dele pelo YouTube. Gosto muito. Então, sucesso! Parabéns pra ele. É o que eu desejo.